que tem nessa caixa aí, Daniel? Aqui temos uma roda para um dos lixos que vamos colocar. Essa roda aí é maior do que aquela que a gente tinha antes, né? É maior. Para que animal é? Esse aí... Depois vamos ver. Esse aí não vamos falar agora não. Agora temos essas couves aqui. E aqui vamos usar só os talos, né? E temos esses cocos aqui. Esses cocos. Isso vai ser parte de uma brincadeira que a gente vai fazer com os bichos? Parte de enriquecimento ambiental que vamos a fazer nessa vez com os tatus. Cadê o Chico? Chico? Sumiu o Chico? Sumiu agora. Vamos na boca dele. Acá. Encontramos ele. Ih, que é assim? Você, Chico. É? Qual é o B.O.? Tem B.O. hoje? Hoje não tem B.O. não. É missão? Lembra aquele projeto que a gente tinha... Qual é que vai ser? Falado? Os tatus? Ah, sim. Vamos ali na frente conversar ali. Vamos ali. Parece que tá morto, né? Eu tomei vários sustos, cara. Olhando, eu falei, puta, morreu o bicho. Não, eles dormem tudo atravessado, um por cima do outro. São o cúmulo da preguiça. Cara... Acho que primeiro a gente tinha que tomar essa água aí, porque não vai desperdiçar essa água. Né? Primeiro... Esse aqui dá umas ideias tristes aqui. Quem que teve ideia do coco? Kuchakerson, foi tu? Foi eu. Por que? O que tu pensou com isso aqui? Eu pensei numa parada, vamos ver se é a mesma. É, que agora os tatus, eles gostam de, com o focinho, começar a cavar às vezes, ou mexer, mover. Eles gostam de procurar. Procurar. Então, vamos fazer uns buracos ali, colocar algumas... Então é parecido com o que eu pensei, sim. Negócios, e eles com o focinho vão ir mexendo isso e vai começar a cair, por exemplo, saquei. Ração, o tenebrio. E tudo baseado com alimento, né? Vamos colocar coisa para eles poderem comer aí. É o prêmio deles. Então é, para quem não entendeu, a gente vai furar isso aqui e vai encher de prêmios dentro, né? E vai ter vários furinhos. Então, à medida que ele vai rolando isso aqui, vai caindo prêmios para fora. Isso estimula ele a seguir focinhando e procurando, né? No caso, vai ser algum petisco que ele curta, né? Pode usar o que, que a gente pode usar? Pode usar ração mesmo ou até os tenebros. Ah, os talos também da... Os talos. Os talos de... couve. Ah, de couve. De couve, Esse também. E aí tu faz o que com o cabo da couve, o talinho? Vamos cortar e colocar aí dentro. Também? Ah, é parte do prêmio. Isso, é parte do prêmio. E aí, a couve em si, a gente dá pros lagartos, né? Sim, de prima. Eu ia dizer, barrica da folhinha pras iguanas. E agora vamos dar, hein? Só burro, em vez de tampar um dos furos com o dedo. Vira ali no copo. Então vamos lá para o traquitano agora. Beleza, feitos os furos. Agora vamos rechear isso aqui, né? Vamos rechear o frango. O que, que vai dentro do frango? Ração? Tenebros. Tenebros. Eu acho que isso aí vai estar top. A gente tem que dar uma limpadinha aqui, tirar um pouco dessas fibras aqui que ficam... Pegar uma faca, talvez, dar uma... Uma mão mesmo, acho só aí, ó. Thank you.
E assim vem os tenebres quando o cara acompanha. Olha, gurizada, se movendo. Dá pra ouvir eles, né? É, olha. Esse que eu queria. Uhum, vai começar a rodar com o focinho, isso. E agora com as tenebras dentro, vão virar, vão pirar. Ah, isso aí. Tá, então vai que eles já viram a bola ali, cara. Fizemos um teste, eles ficaram malucos. Já estão bom? Cremoso. Cremoso. Tem gosto de coco esse aí? Não, esse tem gosto. Esse aqui vai ter. Esse vai ter. Tá fazendo uma boneca. Vamos fazendo de tenebro ou ração? Não, vou botar ração junto com tenebro, porque botar só tenebro, eles vão começar a sair sozinho antes de qualquer coisa, entendeu? Daí eu criei um substrato aqui dentro, viu que eles estão acostumados a estar dentro do substrato, só que com ração. Daí a gente bota os tenebros ali, eles vão ficar mais tipo no que é o substrato, né? Que é a ração. Olha, qual que deu certinho. Ah, nós tínhamos que ter usado uma broca baseada no talo, cara. Não, mas aí o que, que você faz? Eu vou Coloca botar um pouco de couve. Uhum. Com folha junto. O Tchak é especialista nisso, gente. É o apertão. É como se fosse a... como é que é? A broca. A bucha. Não, a bucha é... finite. Tá, então agora o que são elas? Vamos ver se funciona, se não funciona. Ah, olha lá, olha lá. É. Vai, mostra pra eles aí. Olha aqui, ó. Aí estão fazendo o estímulo de procurar coisas, de procurar a comida. Como seria na natureza. Funcionou. Top demais. Ficar o dia rolando essa bolinha para um lado e para o outro, para um lado e para o outro. É isso aí mesmo. Esse era o objetivo, e o objetivo é cumprido. Bom, então esse foi um, né? Foi. Um dos outros que a gente vai mostrar também. É, exatamente. Não, vai ter bem mais agora, com certeza. Então deu certo. Toca aí, galera. Valeu. Fiquem aqui pro próximo enriquecimento ambiental. É nóis. Lembrando sempre que bem-estar animal é prioritário, ok? Você quer ter um animal, você pode, você tem esse direito. Não deixem de falar para vocês que não. Você pode, contanto que ele seja legal, contanto que ele esteja em boas condições de cuidados, que ele tenha todas as suas necessidades atendidas. Isso é o mais importante. Beleza?